Olá, tudo bem com vocês? Meu nome é José Carlos, eu sou corretor de imóveis. Hoje nós estamos em Pindamonhangaba, no bairro IP1. Pessoal, eu vou mostrar para vocês um sobrado bonito, grande, com um terreno de 250 metros, com uma garagem para 3 carros. O imóvel tem 3 dormitórios, sendo uma suíte, sala, copa, cozinha, um banheiro social. E ainda tem uma edícula com sala, banheiro, quarto e cozinha. Tá joia? Então eu vou mostrar para vocês aqui, ó. A gente vai dar uma passeada pelo sobrado, que é um sobrado bonito, grande, num terreno de 250 metros. Olha a garagem para 3 carros. Vamos ver a cobertura aqui, ó. Cobertura boa, hein, gente? Cobertura muito boa dessa garagem aqui. Garagem para 3 automóveis aqui, hein? Olha só que beleza. Olha só. Sobrado bonito, hein? E detalhe, gente. Esse sobrado aqui, o proprietário está vendendo. Porém, ele aceita imóvel de até 200 mil em qualquer cidade. Tá? Em qualquer cidade. Eu vou entrar aqui na sala para vocês olharem. A sala é grande. Olha, a sala é enorme. Uma sala bem clara, arejada. Ventilador de teto. Olha só que beleza. E aqui é uma porta-balcão maravilhosa, hein? Olha só, gente. Uma porta-balcão de primeira, hein? Olha só que legal. Vou pegar de outro ângulo a sala, para vocês terem uma visão diferenciada, né? Olha só que sala enorme. Um sobrado bonito, com cômodos espaçosos. Eu vou entrar aqui com vocês. Aqui é a cozinha. A cozinha aqui. E a lavanderia ali, a gente vai dar uma olhada. Essa parte aqui também é da cozinha e ali a copa. Mas olha a dimensão aqui desses espaços, né? Bem grande mesmo. Olha só que legal. Vou pegar de outro ângulo para vocês. Daqui a copa, né? Vamos pegar daqui, ó, para vocês terem uma visão bem diferenciada. Olha só. Um ótimo sobrado, hein, gente? No bairro do IP, em Pindamonhangaba. E detalhe, hein? O proprietário aceita imóvel como parte de pagamento em qualquer cidade, no valor de 200 mil. Pode ser até um pouquinho mais, aí a gente senta para conversar, né? Tá bom? Olha o banheiro aqui embaixo. Um banheiro completo, com box, gabinete, espelho. Muito bom, né? Pessoal, aqui embaixo são 3 dormitórios. Esse é o primeiro quarto. Esse é o primeiro quarto, olha. Um quarto de bom tamanho. Um quarto bom. Bom mesmo. Lá no fundo é edícula. A gente vai sair para dar uma olhada. Esse é o segundo quarto. Mas as portas, gente. Olha só as portas. As portas são um detalhe especial, madeira muito boa, porta bonita, mesma coisa desse aqui, ó. O padrão é o mesmo, ó. O padrão é o mesmo, porta bonita, ó. Material de primeira, viu, gente? Material de primeira. Então esse aqui é o segundo quarto, olha. Esse aqui ainda é maior do que esse primeiro quarto que eu acabei de mostrar para vocês. Esse é o segundo quarto, que é maior. Aí, deixa a câmera aí. Olha só que beleza. Tá vendo? Eu tô entrando aqui no quarto. Eu quero pegar daqui para vocês. Olha só. Olha que porta bonita ali, tá vendo? Um quarto grande, viu, gente? Então aqui embaixo tem 2 dormitórios.
um banheiro social completo, copa, cozinha e área de serviço. Mas antes da gente ir para a edícula, eu vou subir para mostrar a suíte para vocês. Tá bom? Vamos mostrar a suíte para vocês. Vou subir aqui com vocês, vamos lá. Aqui, ó. Olha só que quarto. Que quarto grande, gente. Que quarto grande aqui, ó. Olha o acabamento desse quarto aqui, ó. Teto. Madeira de primeira, olha só. Madeira de primeira, gente, ó. Pegada aqui para vocês verem a dimensão, né? Do quarto, olha só que beleza. Um quarto bem amplo, viu? Bem amplo mesmo. O material foi usado aqui, um ótimo material. Como vocês podem confirmar. Tá vendo? Um bom material. Olha só, a janela segue o mesmo padrão de madeira, hein? Muito bom mesmo. Vou mostrar aqui fora para vocês. Aqui, ó. Olha só, gente, um pedaço do bairro. Para você que é de fora, né? De outras cidades, de outros estados, para vocês verem aqui como é que está o bairro. Olha só, um bairro residencial tranquilo, tá vendo? Sem muito movimento, bem tranquilo mesmo. Aqui é o bairro do IP, tá certo? É, aqui é o banheiro da suíte. Eu vou entrar para mostrar para vocês. Vamos lá. Porta boa, gente, ó. Porta muito boa, hein? Aqui é o banheiro. Vou mostrar o banheiro para vocês. Olha aqui o banheiro completo, ó. Com box. Tá vendo? Box, gabinete, armário completinho. Completinho. Tá certo? Então aqui é a suíte, tá bom? A suíte. Vamos descendo. Vou descer com vocês aqui. Pra gente continuar olhando a casa. Mas olha por cima aqui, gente, a porta-balcão da sala, para vocês verem o estilo, né, da madeira que foi usado aqui, ó. Coisa boa, hein? Tá certo? Coisa boa. Vamos lá. Vou pegar daqui a sala, na parte de cima aqui, ó, para vocês terem uma visão, olha só. Um belo sobrado, né? Bem arejado, ventilado. Muito bom. Vamos lá. Vamos continuar. A cozinha, né? Porque aqui a gente já viu, tá certo? A cozinha, aqui a pia, parte da cozinha, né? A pia aqui. Aqui o fogão dela, área de serviço. Olha aqui, área de serviço. Pia de louça, né? O tanque de louça. Material bom também. Aqui é tudo azulejado até o teto. Tudo azulejado até o teto, gente, olha. Olha só que beleza. Olha que legal. Tá vendo? Estamos em Pindamonhangaba. A porta aqui é de alumínio basculante. Olha só, basculante de alumínio, tá certo? Aqui são armários, pessoal, que o proprietário aproveitou esse espaço. São portas de correr para ele guardar as coisas aqui embaixo. Para não ficar jogado por aí, ele guarda aqui dentro, tá certo? Olha essa parte do fundo aqui, com a cobertura
muito boa, uma cobertura larga aqui, ó, muito boa mesmo. Ao fundo ali a churrasqueira, e aqui a edícula que a gente vai entrar nela. Vamos mostrar aqui a área gourmet. Uma pia, armários, a bancada, churrasqueira, forno e fogão a lenha. É, aqui tem uma porta que sai direto no para fora, né? Na garagem. Olha só. Pegar daqui para vocês verem a churrasqueira. Olha só que beleza. Fogão a lenha, forno e a churrasqueira. Tudo coberto, bem coberto. Aqui a pia, gente. Olha só que legal aqui, ó. Tá vendo? Uma área gourmet completa, hein? Completa. Dá uma tomada daqui para vocês olharem aqui essa cobertura, né? De outro ângulo, olha. Um sobrado bonito, hein, gente? Um sobrado grande, hein? Grande e bonito. Com cômodos espaçosos. Vamos entrando aqui na edícula. Olha só aqui a edícula, gente, ó. Ah, que edícula. A edícula é um sobradinho também, ó. Vamos entrando aqui. Aqui tem uma área de circulação, né? Tem um espaço aqui, o proprietário disse que o pessoal trabalhava, fazia escritório aqui, mas é uma sala, né? Uma sala. Tudo na laje. Grande esse espaço também, bem grande mesmo. Bem grande, tá vendo? Aí a gente sai aqui na área de circulação, tem um banheiro aqui já de cara. Um banheiro grande também, viu, gente? Olha só. Olha aí que legal. Um banheiro muito bom, hein? Com box. Olha aí, com box. Completo, hein? Banheiro grande. Então, é uma sala aqui embaixo, um banheiro, né? Vamos subir. Vamos subir aqui para mostrar a parte de cima. Na parte de cima, gente, a gente tem um quarto aqui que é uma suíte também. Olha aqui, ó. Aqui não tem o forro, né? Mas tem um telhado muito bom. Vocês podem reparar que não é caibro isso aqui, ó. São vigas. Vigas de 12. E pranchão de... pranchão de 30 aqui, com vigas de 12. Vigas de 12 ali, tá vendo? Não é caibro, hein? Tá bom? Pra você ver que é um madeiramento forte aqui, hein? Então aqui é um quarto com um banheiro, é uma suíte. Olha aí. Você que tem interesse em trocar um imóvel onde você está por esse sobrado aqui em Pindamonhangaba, no bairro do IP, que é um bairro muito bom, entre em contato comigo e a gente vai conversar, tá bom? O proprietário aceita uma casa, né, no valor de 200 mil, como parte de pagamento, pode ser um valor um pouquinho a mais, não tem problema, a gente conversa, mas ele aceita em qualquer cidade, tá bom? Em qualquer cidade, ok? Aqui uma cozinha, gente, ó. Não tem a pia, mas a torneira tá aqui, tá tudo aqui, o encanamento, é uma cozinha aqui, madeiramento também muito bom, né, tudo certinho aqui, ó. Um espaço legal, né? Então a edícula aqui tem uma cozinha aqui em cima, um quarto aqui é uma suíte, embaixo uma sala e um banheiro. Então a edícula tem dois banheiros, um social embaixo e o da suíte em cima. Tá certo?
Vamos descendo. Vamos descendo aqui. Vamos saindo aqui. Eu vou lá na garagem com vocês, mas eu vou sair por aqui, olha. Pessoal, recapitulando, né? Um imóvel no IP, terreno de 250 metros, um sobrado com 3 dormitórios, sendo uma suíte e demais dependências, né? Eu já falei todos aí. Uma edícula também com uma suíte. O proprietário aceita imóvel de até 200 mil, pode ser um pouquinho a mais, em qualquer cidade. Em qualquer cidade, né, aqui em São Paulo, tá certo? Ele quer uma casa que tenha um, pelo menos, quintal, viu, gente? Tem que ter um quintalzinho, porque o proprietário tem criação, tem cachorro, né? Então, uma casa aí de 200 mil, um pouquinho a mais, mas que tenha quintal, tá certo? Se você não é inscrito no canal, se inscreva. Ative o sininho, dê aquele joinha, que isso é importante para o canal. Compartilhe o vídeo e faça o seu comentário. Eu aguardo a sua ligação para a gente fazer negócio, hein? Tá certo? Esse sobrado está todo documentado, escriturado, tudo certinho. E você que mora na capital e quer mudar para o interior, é uma opção, tá certo? É uma boa opção, ok? Um forte abraço a todos. Até o próximo vídeo. Obrigado.